Está nova? Nas calmas? Sim, estou bem. Quer dizer, já lá em casa, né? Para dizer como é que te chamas? Sou. 50 Cent. Não, estou não, no hotel. Sim, Lourenço. Lourenço? Sim. É, já sei, dá para ver o que vais fazer, vais imitar o 50 Cent. O que é que vais cantar? Dá para ver como? Tu não conheces, ele é famoso. Oh, oh, tá que só me deram no baro. Samadero! Aqui em Benguela sentiram-te mesmo bem, né? Qual é a tua zona aqui? Bairro do Calombo. E como é que estás lá no bairro do Calombo desde que passaste a televisão? Bem, eu sou famoso! És famoso, né? Claro. Não há como! Não, não. Sim. Não queres me entender? Não, bem, ah, sorry. Okay, tá bem. É só que temos uma relação, antigamente. É muito antiga. Olha, e estás melhor, estás mais preparado do que o ano passado? Claro, estou. Estás, né? Sim. E qual é a música que vais cantar? Bem, eu vou usar o mesmo músico, 50 Cent. Vamos embora. Mata então, meu compadre. Ele é o rei do Window Chapa. Tá aí o Window Chapa, Meremi, Atenganoa, Toyos Window Chapa, Ain't totally stole it till the shit came back. So use a window shopper and made it for trying to get it viral. Sometimes you are post better than you keep. Money ground when I keep dancing a 50. Funny how they get the hot to get at me. And it's outside my hood that I come from. What it costs to nobody hood that I might go. Any New York up to the geo. Sticky, I'm a little bit Brooklyn. Nigga, you got the stops at town. You can get some things on. Nigga, homie, holy, holy, totty blah, town. Nigga, with a sisky tongue. Nigga, homie, found you, found the toy, your window shopper. And made at me. I think I know I told you the window shopper. And soon he stole it and the shit it came by. Told you the window shopper. And made it for. Come on, see me, bye. Gênio, né? Yeah, mesmo. Yeah. Pá, muito forte. Ana. Lourenço, tu tens que vir todos os anos. Tens uma figura, tens uma boa energia, boa disposição. Eu espero que esse ano o nosso representante aqui do estilo rap saiba falar inglês. Eu não sei. O ano passado o Big não sabia. Tem que know inglês. Nenhuma mistura, inglês. Não há problema nenhum. Então agora vamos ver em relação ao Biura, o que é que ele acha? Eu acho que o Biura mesmo é que vai fazer aqui. Mas a tua cena. É a tua votação? Não, ainda não votei. Só, é a tua opinião mesmo só, que conta. Não, cada tem que dar a sua. O acento tá mesmo acertado. Nice, mesmo pra mim é dois sims. Como eu quero que tu venhas o próximo ano, eu vou te dar um não só porque eu quero te ver outra vez o próximo ano. Eu acho que o pessoal lá em casa merece te ver todos os anos mesmo. Quer porque é Davi, o que é que tu achas? Em relação à presença no palco, com certeza eu gostei. Mas em relação à aproximação da voz, ele não esteve lá. E também as palavras não foram bem pronunciadas, não consegui entender muito bem o que ele queria cantar. Portanto, não sou tão amante do 50 Cent, mas do ponto de vista linguístico, porque a apresentação é uma apresentação que nós estamos a fazer para pessoas. Uhum. E as pessoas conhecem exatamente como isso funciona em termos da língua, então a razão pela qual eu não, para mim, eu não. Pessoal, o que você estava pôr em casa aqui? Até eu puxo, isso aqui é de errado.